Olá pessoal do canal Circuito Tech, tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, estamos aqui com este notebook Samsung. Vamos fazer a troca do DC Jack e do teclado. Esse é o teclado que a gente chama de teclado embutido. Ele vem fixado no notebook. Esses pequenos furos aqui onde encaixa ele, né, nos rebites de plástico, faz a fixação do teclado. Esse aqui a gente vai trocar porque ele está com várias teclas com problema. O cliente optou por trocar. E o DC Jack a gente vai fazer a troca também porque ele está desligando o notebook. Você mexe no carregador, o cabo, e ele desliga. Certinho? Então, bora fazer a troca. Aí faz a remoção de todos os parafusos aqui. Aqui, desses. Essa tampa, esse aqui também, esse parafuso e a tampa aqui do HD e da memória e da gravadora. Bom pessoal, aqui está o note desmontado, placa-mãe. A gente aproveita e já faz uma limpeza também, troca de pasta térmica para o cliente, memória. E depois de remover a placa, a gente vai remover esses rebites de plástico aí onde é fixado essa carcaça. Por trás aqui, embaixo, tem o teclado. Vamos desmontar aqui agora, tirar a placa-mãe. Não só a placa-mãe, mas tem que remover todas as placas que tiver aqui. Alto-falante, e também vou ter que remover a tela, e você fica com essa base aqui livre para você estar fazendo a troca do teclado. Também aqui o teclado já estava desconectado e possivelmente passou por uma outra assistência, né? Que os parafusos são diferentes também, então já teve essa intervenção dele.
também tá avariado. Aí logo após o reparo, né, a gente faz uma desafrouxada um pouco nas dobradiças aqui, né, que tá bem pesada aqui na tela, né, aí pode forçar a carcaça também e quebrar. Então aqui vamos mover essa parte do ferro, fica sobre a carcaça aqui, tirar essa parte aqui também toda e depois o teclado. Vamos remover também essas fitas metálicas aqui, que eu acabei esquecendo de mencionar também. Para soltar essas partes plásticas aqui, eu tenho uma estação de ar quente. A gente coloca ela em 200 graus mais ou menos. Tem 200. E a gente vai aquecendo aqui e retirando, né, os rebites de plástico. Então, só ir com cuidado, puxando. Às vezes pode acontecer de entortar o ferrinho, essa parte ferra, mas é só voltar.
Então tá aqui, pessoal, o teclado. Eu só encaixei ele. Ainda vou usar o ferro de solda e soldar aqui a parte plástica dele aqui. Onde tá esses pinos aqui. Esse pino mais alto vai por cima da carcaça. Essa outra carcaça aqui, ó. A gente encaixa aqui, ele atravessa, a gente ressolda aqui. E aqui o teclado antigo retirado. Às vezes acontece de entortar mesmo, né? Mas que é bem fino, então ele entorta mesmo. Mas o novinho tá aqui. Só fazer a ressolda dele aqui de novo. Parte plástica. Colocar a base e montar para fazer o teste. Bom, pessoal, vou fazer a solda da parte plástica dos revitezinhos de plástico. Firmar o teclado, depois a gente coloca a moldura ali por trás, a carcaça plástica por trás. Eu falei, eu uso o ferro de solda mesmo. Aí a gente vai soldando aqui. Bom, galera, para o vídeo não ficar muito extenso aqui, eu vou terminar de soldar tudo aqui, encaixar aqui, e quando tiver tudo ok, eu volto de novo aqui pra gente fazer os testes, tá bom? Bom, pessoal, aqui tá o teclado trocado, como eu falei pra vocês. Tá aqui numa tecla presa, tudo perfeitinho, bem fixado. Altura bacana, o original. Deixa eu virar aqui. Aí tá aqui onde a gente fixa, fez a solda, a gente derrete o plástico, ele fixa todo. Aí esses que não estão fixados, que são maiores um pouco, né, mais alto, ele vai naquela carcaça que vem em cima. Repete o mesmo processo. Essa fixação do teclado primeiro. Fiz uma limpeza nele aqui. Depois a gente vai colocar a base. Certinho? Aí eu vou repetir o mesmo processo que eu fiz no teclado com a base. Fixar direitinho. Montar o notebook e fazer os testes. Bom, pessoal, voltamos aqui com o nosso notebook da Samsung. A gente fez a troca do teclado aqui. Vou mostrar para vocês aqui que tá perfeito, 100%, como original. O notebook já ligado, fez alguns testes aqui de digitação, todas as teclas funcionando, tudo ok. Eu não mostrei fazendo limpeza, montando ele, porque o intuito do vídeo aqui era só fazer a troca do teclado mesmo e o DC Jack, como foi feito anteriormente aí, para no vídeo não ficar muito longo também, né? Aí o DC Jack também, você poderia mexer aqui no cabo, encostar, ele desligava. Então tá perfeito, 100%. Foi feita a troca do DC Jack e a troca do teclado. Já tá tudo ok, pronto para entregar para o cliente. Certinho, amigos? Então convido você a dar aquele joinha pra gente, né? Curta o vídeo, né? Compartilha com os amigos aí. Aí a gente vai fazendo mais vídeos desse modelo e outros vídeos que vocês quiserem que a gente faça também. Certinho? Obrigado por ter assistido aí. E é isso aí. Em breve voltaremos.